gente vinha de um período sem vitórias, mas hoje nossa equipe mostrou que estamos adequados, se adequando ao novo conceito, né, do treinador, e estamos colocando em prática cada jogo, todo mundo está se entregando, dando o seu melhor. E hoje fomos coroados com essa vitória maravilhosa. Marcos, aí, quem está ligado já? Quer dizer, tem mais segredo, amor?